Prometido pra vocês. Olha, gente, agora a gente vai mostrar pra vocês também primeiro umas costuras que a gente já... Essa aqui eu ganhei no joguinho. Essa laranjada, essa preta com cinza, essa colorida, essa aqui, gente, que tem uma florzinha. Olha que bonitinha a florzinha. E ela aqui, assim. Tem também essa rosa. Aqui, gente, tem essa aqui, essa preta com branco. Vou mostrar essas aí. E essas que eu joguei, ganhei de joguinho. Tá, e agora nós temos aqui algumas pérolas também. E essas miçanguinhas pequenininhas aqui. E essas pérolas aqui, temos essa pérola rosa, essa pérola rosa escuro, essas aqui colorida. E essas aqui de rosa. Então, agora eu vou ensinar pra vocês a fazer a pulseira. O que você vai precisar é... uma linha pra pulseira. De nylon. Uma tesoura. Se você é pequeno, pegue tesoura sem ponta. E miçanguinhas ou pérolas. Então, vamos começar. Gente, então, vou deixar a Natália aqui com vocês, ensinando a fazer pulseira. Enquanto isso, eu vou estar aí gravando, ok? E as pérolas, pessoal, estão aqui, né? Então, vocês vão pegar a linha. Você vai medir essa linha de nylon no seu braço, se você for fazer pra você, ou no braço da outra pessoa que você for fazer. Então, eu vou medir aqui. Essa aqui é uma pulseira comum. E se vocês quiserem que a gente ensine outros tipos de pulseira, que a gente vai fazer também vários tipos de pulseira, deixem muito like pra gente saber que vocês gostaram e saber que vocês querem mais vídeos sobre pulseira e de outros tipos de pulseira, né? E sim, também se inscrevam no canal e apertem o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo que a gente postar, hein? E aqui, gente, se vocês forem vender ou alguma coisa assim, deixem no tamanho de mais ou menos 20 centímetros. Que aí não vai dar pra vocês saberem, né, quem vai comprar. Então, eu vou colocar aqui agora no meu braço. Gente, deixa um pouquinho maior que o braço de vocês. Vou cortar aqui mais ou menos. Porque a gente vai ter que dar nó depois. E se ficar muito pouco espaço para dar nó, aí pode ser que dê para dar poucos nós e aí poque. E tem que ficar bem reforçado, né? Então vamos enrolar aqui e colocar essa linha de nylon aqui, mais a tesoura. Então já tô aqui com a minha linha. E vou escolher aqui a pérola que eu vou usar. Gente, eu vou usar essas pérolazinhas aqui, coloridinhas, rosinhas, claro. Tipo uma rosinha bebê, muito fofinha, olha. Acho muito lindinha essa pérola. Mas, deixa eu ver. A gente vai colocar... mas esse aqui, essa rosinha aqui, ó, rosa escura. Só que eu vou fazer um pouco diferente desse aqui, ó. Então vamos lá. Você vai pegar a sua linha, você vai dar um nó na ponta, viu, gente? Na pontinha. Pronto, já dei meu nó.
vou dar uns dois nós, assim, pra garantir que a pérola não caia na hora de colocar. Pô, calma aí. Então, aqui, pessoal, dei três nós embaixo pra garantir que as nossas pérolas não caiam. Pegar aqui a pequenininha. Vamos outra, que essa aqui tava meio tampada, gente. Aqui, gente, eu vou colocar duas dessa pequenininha e uma dessa grande rosa brilhoso. Então, eu vou estar colocando aqui, pra vocês verem como vai ficar. Tem uma, gente, tem umas que vem meio tampada. Vocês podem pegar outra ou furar onde fica, né, furadinho. Vou pegar outra rosinha brilhosa e colocar aqui. Mais duas pequenininhas. Lembrando, gente, vocês podem fazer do jeito que vocês quiserem. É só usar a criatividade de vocês. E olha que legal, gente. Com essa ideia de pulseiras, vocês podem fazer o quê? Vocês podem fazer uma linda pulseira e dar pra mãe de vocês. Ou pra quem cuida de vocês. No Dia das Mães. Aqui, pessoal. Até aqui, a pulseira já ficou assim. Acho que vai ficar bem bonitinha. Olha, gente. Agora eu vou colocar o resto. E volto pra mostrar pra vocês. E, gente, já acabei a pulseira. E não tem essa rosinha que eu mostrei pra vocês? Aqui a rosa. Nós temos de pérola. E eu coloquei ela aqui no meio da nossa pulseira. Acho que ficou bem fofinha. Agora a nossa pulseira já está quase pronta. O passo final é dar nós. Aqui, ó. Vocês vão dando nó. Deixa aqui. Pronto. Outro nó. Tem que dar bastante nó, gente, pra não ter o risco da pulseira pocar e cair tudo no chão. Pocar, gente, quer dizer arrebentar. A gente já deu três nós até agora. Esse aqui tá sendo o quarto nó. Epa. E agora a gente vai dar o último nó, que vai ser o sexto nó. Ó, vocês puxem bastante, ó, pra dar certo. Mas não puxem de jeito que pode ser tocado, gente. Aqui, olha a nossa pulseira pronta, gente. Olha que linda, amei. Agora, o que nós vamos fazer é cortar esse resto de fita aqui. Vamos pegar a tesoura com cuidado no exato lugar onde ficou esse restinho aqui de fita. Aí esse resto de fita vocês podem reutilizar ou jogar fora. Aqui, gente, está pronto. E olha, pessoal, não dá pra ver onde eu dei o nó. Aqui, ó, não dá pra ver, tá normal.
Olha que linda também com a rosa. Agora eu vou colocar ela no braço pra vocês verem. E essa linha, gente, de nylon, ela estica, ela não poca assim fácil. Olha, aqui, gente, é uma fibra que comprei em lojas de bijuteria. Aqui. E a linha de nylon e as pérolas e miçangas vocês também compram em linhas de bijuteria. Em bijuteria. Aqui, gente, como ficou. Gostei muito. Achei que ficou muito lindo. Essa rosa aqui. E que deu uma ótima combinação. Olha como fica no braço. Gostei, gente. Então, gente, essa pulseira merece muitos likes, não merece? Então, como a gente já disse, eu e a Isa, não esqueçam de deixar o seu like, compartilhar com suas amigas, seus parentes, para eles aprenderem também, né, a fazer essa pulseira maravilhosa e saírem arrasando, né? Então, pessoal, se inscrevam também no canal para ativar as notificações, hein? E agora, um tchau para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!